Space. Blue Space. Thank you.
Ustedes pagan los anuncios. Por que o pobre faz uma caixinha de gelatina? Tiffany. Dois baldes de água. E ainda tá com coco. Pode aproximar, pode aproximar essa dica lá. Ai, que delícia. E aqui pra acabar. Não, né? Acabou, né? Puta. Mas não dá pra fazer uma ceia. Gente, dá pra fazer uma ceia com biscoito do seu pai, uma pinga, uma torcida. Dá pra fazer uma ceia, gente? Não, tá muito pobre, tá fazendo essa pia pra ficar de sua. Olha, geralmente isso é pobre, mas o corpo é o corpo de uma pessoa que come muito, né? Por que o corpo do pobre não é magro? É isso que eu queria entender. Pessoas que moram em Itaquera, três pessoas já tinham metrô. Sim, mas Natal, a gente vai ver agora, tá bom? Tá feliz?